Fala galera, e aí, beleza? Este é o canal Léo Anvic no controle, eu sou Léo Anvic. É galera, dei uma sumida aí, mais ou menos uma semana e meia ou duas que eu não faço vídeos para o canal. Eu peguei uma bela de uma gripe que acabou comigo, acabou com o meu corpo, com a minha voz, com tudo. E não sei se dá para reparar, mas minha voz ainda está um pouquinho rouca. Mas eu acho que aos pouquinhos dá para voltar a fazer vídeos aí, então vou voltar com os conteúdos, beleza? Bom, antes de mais nada, peço para que se inscreva no canal, para você que ainda não é inscrito e estiver conhecendo o canal por esse vídeo, peço para se inscrever, marcar aí no sininho para que você seja notificado toda vez que tiver vídeo novo no canal. Me siga lá no Twitter também, arroba canal Leonvic, deixa o like maroto, deixa os comentários aí que vocês acharam do vídeo e vamos embora aqui pro assunto do vídeo. Bom, galera, o que eu queria propor aqui é bem rápido, não sei se vai ficar um vídeo muito extenso, mas acredito que não. É sobre a bendita sinergia que eu falo aí. Eu já falei, na verdade, fiz até um vídeo falando sobre personagens e abordo bastante o tema de sinergia. E o que eu quero mostrar aqui nesse vídeo é exatamente isso. Vocês podem ver aí que eu tenho apenas 672 mil de power. Eu fiquei parado 3 meses, então eu fiquei muito atrás com relação a outros players, né? Se a gente ver aqui no meu servidor, o que tem maior power aqui é esse GD Fernandes aqui, que tem quase 1K, já tá beirando a 1K de power. Tem aqui um rapaz do meu clube que tem 858, começou mais ou menos perto ali da data que eu comecei a jogar nesse servidor. Então, para vocês verem aí que eu tô 200k, no mínimo 200k atrasado no power, né, na evolução do power do meu time. Só que power não quer dizer nada, né? Como eu sempre digo aí, na verdade todo personagem tem o seu papel de importância. Uns um pouquinho mais, outros um pouquinho menos. Nós temos os API 14, logicamente. Você não pode comparar um API 14 com um API 12, por exemplo, ou um API 15 com um API 13, ou um API 12, enfim. Mas cada personagem tem o seu papel. E em dado momento do jogo, você precisa observar mais a sinergia de como e quanto os personagens se completam. Ao invés de ficar pensando somente, ah, esse personagem é bom? Tá, ele é bom, mas você vai combinar ele com qual personagem? Então essa é uma pergunta correta a ser feita num primeiro momento. Então assim, olha, eu vou mostrar aqui para vocês. Eu fiz algumas lutas aqui e para vocês verem, eu lutei com esse Ace SS4 aqui, que é um player que imagino eu que ele tá. Ele tá jogando assim sem interrupção, né? E ele tem 140, não, 160, 160k de power a mais do que eu. E só que ele tem um time que não tem nada com nada. Eu vou dar um play aqui nessa luta e eu vou comentar um pouquinho sobre o que aconteceu nessa luta. Ele tem, a maioria dos personagens dele são Bear, né? Como vocês podem ver aí, tem um Crazy Ori. Mas o time dele não tem nada com nada, assim, não tem nenhuma formação e eu tenho uma formação Tiger Genesis. Eu já comecei sendo paralisado dois personagens logo de cara, vou perder o meu Ignis logo de cara também, né? Ele já vai morrer aqui. Então eu tenho praticamente no começo da luta três personagens para fazer o primeiro ataque, perdendo mais de 50% do meu life, né? E olha que a minha Tiger Genesis não tá tão foda assim, né? Não tá tão eficiente assim. Tenho muito a evoluir o meu time. Comparando com outras Tiger Genesis desse servidor, eu tô muito atrás. Mas isso não me impediu, né? Fazendo a formação, tendo personagens de forma mais sinérgicas, de ganhar essa luta aqui. Olha lá, já no segundo round eu perdi três personagens praticamente. Vou perder o zero agora no Rage. Na perda de energia, o primeiro já foi. A minha Mai não levou dois, o meu Terra já levou mais um. Paralisei aqui, stunei, né? No caso, o Kionestis.
Recuperei um pouco de energia. Levei mais um. Voltei aqui a Mai paralisada. Já era pra mim a Mai. E aí o meu Terry não, o meu Kio Nash dá uma recuperada aqui no meu time. Acabando de uma vez por todas aí com a história do amigo Ace SS4 aí. Que não conseguiu suportar aí, mesmo com uma larga vantagem de tendo prioridade mais alta. Enfim, o time dele é bem mais forte em power. Em prioridade, tomei dois paralyses no começo, perdi o Ignis, mesmo assim consegui virar o jogo com o meu time ainda meia boca, né? Vocês podem ver que ele tem três personagens vermelhos, ele tem mais, ele tem três personagens vermelhos, três personagens laranja mais quatro e ainda tem o suporte laranja mais quatro. Então vocês verem como a importância de você ter um time sinérgico. Não adianta você pegar um time fodão aí, pegar um personagem na roleta e no leilão e ele não encaixar bem no seu time, ele não ter uma sinergia com o seu time, né? Então vamos ver aqui a segunda luta que eu queria mostrar para vocês. Teve até uma luta aqui que eu dei uma forçada. Vamos ver esse aqui também, o Iron Maiden aí. Com 50k a mais de power, mais ou menos, do que eu. Mesmo esquema, prioridade mais alta. É uma formação aí pouco sinérgica. Um monte de personagens aleatórios aí, cheio de bear. Se ele colocasse, por exemplo, um Snake nesse time aqui e um bear nesse time aqui, com certeza ele teria melhor aproveitamento no time dele. Um Snake e um Turtle, desculpa. Aí, de novo, tive dois personagens paralisados logo de cara. Essa luta não. Deixa eu ver. Isso, de novo. Vou perder o Ignis. Então não vou conseguir tirar os debuffs que eu tive. Mas mesmo assim, vou conseguir me recuperar e vou vencer essa luta. O Terry tirando bastante HP do Robert. Já perdi a Kula. Tomei Silence na Mai, que não vai conseguir ultar. Já era o Robert. Já era a Mature. Aí tem a Kula para encher o saco ali na frente. Só que o que vai acontecer? O meu Zero vai recuperar bastante de HP nessa rodada. Provavelmente. Aí já recuperou bastante de HP. Então ganhei uma rodadinha a mais aí com ele. Tomei um Paralyze com Kionetes. Isso não vai evitar a derrota do cara. A minha Mai ainda não tá tirando tanto life assim. Tô num período de evolução com ela. E acabou. Foi certinho, né? Esse ataque foi certeiro, foi bem no meio. E matando ele acaba dando um splash nos demais personagens, né? Vocês verem vem aí que o time dele tá bem upado, porém não tem sinergia nenhuma. Aí eu vou voltar aqui e vou mostrar para vocês a minha insistência nesse camarada aqui. Por quê? Essa primeira luta que eu fiz aqui, eu fui muito ruim, né? Essa segunda luta aqui, eu quase consegui ganhar dele. Aí eu falei, não, pera aí, tem alguma coisa errada. Eu acho, apesar que a formação dele não é tão ruim, mas e tem tá muito mais próximo da minha formação. Vou mostrar para vocês essa luta que eu perdi. Ele tem aqui uma formação com o capitão, né, com Adelheid.
mas eu cheguei muito próximo da vitória nessa rodada. Como na primeira eu fui muito ruim, fiz uma segunda rodada aqui para fazer um teste com o meu time, e eu consegui chegar, me aproximar da vitória com esse cara, eu falei assim, vamos tentar a terceira, de repente, vamos ver se a gente consegue. E isso eu sugiro que vocês façam sempre, mesmo que seja um cara com power maior, testem os seus times com jogadores que têm times bem upados, para vocês verem, de repente você tem um time com a sinergia melhor do que o do personagem, do que o do oponente que você está enfrentando. E é o que aconteceu aqui comigo, né? Aí, e ele dando bloco pra caramba. Meu time tem muita luta aqui, meu time não dá tanto bloco assim. Olha lá, não deu bloco. Não deu bloco. Deu resiste na cula, mas não deu bloco. O meu Ignis resistindo bastante na linha da frente. Dando bastante bloqueio. Ainda bem, porque se eu tivesse perdido ele logo de cara, a luta seria muito facilitada pro oponente. A luta durou bastante. Durou, se não me engano, 5 ou 6 rounds. Vou perder o zero nessa rodada, provavelmente. E aí perdi o Terry e ficou difícil sem o Kionestis, né? Se eu tivesse pelo menos o Kionestis ainda nessa rodada, poderia ser que eu pudesse promover alguma virada aí, mas não foi o caso. Bom, vocês viram aí o resultado, eu perdi. Agora eu vou mostrar pra vocês aí, como eu cheguei muito perto da vitória. Eu vou mostrar agora a luta para vocês aqui, como foi na minha vitória. E depois teve a insistência deles aqui, ó, tanto do Kiri 9991 quanto do Ace, de me derrotar, né? E infelizmente eles não conseguiram me derrotar. Então assim, é uma briga, eu tô lá no pelotão do meio, mas é uma briga aí que vale a pena ver. Nesse caso aqui eu tô começando, né, com prioridade maior, então isso é muito importante. Só que o cara me dá bloqueio aí, nos 6 personagens deram bloqueio no ult da Kula. Minha Kula tá uma draga, na verdade, né? Eu tô até parando de investir nela, que muito provavelmente ela vai sair do meu time. Tomei paralise no meu capitão. Bloco nos 6 personagens de novo. É incrível isso. Eu não dou essa sorte de ter bloco nos 6 personagens.
Aqui começa a derrota dele, né, na verdade. O Ignis não bloqueou dessa vez, mas bloqueou nessa saidinha aqui. Aí perdeu o Ignis e a Blue Mary. Acabou pra ele. Voltou a Del. Aí acabou. Bom, galera, então o que eu quis mostrar para vocês aqui é, de novo, falando sobre a importância de você ter um time sinérgico. E power não quer dizer nada. Não adianta você ter um monte de power e não ter um time com sinergia. O Omega Red, ele fez aí um vídeo recente falando um pouco também da formação, de onde você colocar melhor o seu personagem, se na frente, atrás, um lado, do outro. Muitas vezes você tem um time bem sinérgico, mas com as peças em lugares errados, né? Em dado momento você pode ter um personagem mais poderoso, vale mais a pena você colocar ele para trás, que ele ficando mais tempo na arena pode te ajudar a ganhar um ou dois rounds do seu oponente, enfim. Eu não vou mostrar as outras lutas aqui, porque elas seguem o mesmo ritmo, a mesma pegada aí. Teve essa derrota agora pela manhã, mas o que eu queria mostrar mesmo para vocês é a diferença de power aqui de alguns personagens, de alguns oponentes para com o meu time, e mesmo assim eu consegui me sair bem, né? Tô conseguindo me manter ali no pelotão do meio, já que eu fiquei 3 meses parado. Eu vou deixar aqui o link do vídeo do Omega na descrição para que vocês possam ver um pouquinho sobre esse vídeo dele. Eu achei um vídeo bastante interessante. Muito provavelmente ele vai ter que mudar isso mais pra frente, ele vai ter que mudar de novo as peças de lugar, mas hoje pra ele, no time dele, bom, não vou dar spoiler, né, mas no time dele lá, ele trocou algumas peças de lugar e funcionou muito bem pro time dele. Então pode ser que no momento você tenha que colocar, por exemplo, eu tenho minha Kula na frente, pode ser que daqui a um mês eu jogue minha Kula pra trás pra entrada de um outro personagem. Por exemplo, eu poderia tirar a Mai para colocar um Ashe, por conta de redução de ataque do inimigo, enfim. Não sei, tem várias formas de você montar um time, e em vários momentos do jogo também você acaba tendo que fazer essa mudança estratégica, né? É lógico que você não pode ficar o tempo todo mudando, porque senão você perde tempo. Você tem que mirar um time, focar naquele time, e você vai trocando uma peça ou outra conforme for saindo novos personagens no game. E era isso que eu queria trazer para vocês, galera. Bom, galera, vou ficando por aqui. Eu acho que o vídeo acabou ficando até um pouco mais extenso, mas queria de fato mostrar isso para vocês aí. De novo, peço desculpas por não trazer vídeos pro canal, mas ficar fazendo vídeos espirrando igual um louco, fazendo funga-funga, E fanho, enfim, com o nariz entupido, é meio difícil. Mas eu vou tentar voltar aí a partir de agora, voltar a fazer os vídeos aí pelo menos uma vez a cada 2 dias, né? Porque vocês anseiam pro conteúdo. Mas é isso aí, galera. De novo, peço para que se inscreva no canal, marque no sininho para que você seja notificado toda vez que tiver um vídeo novo no canal, beleza? Deixe nos comentários aí o que vocês acharam. Me siga no Twitter. E é isso aí. Siga lá também os canais do Omega Red, Igor Falcão e Son Ramones. Galera, muito obrigado por vocês estarem aqui, tá bom? Muitíssimo obrigado mesmo por vocês assistirem os meus vídeos e compartilhar os meus vídeos. Eu tenho muito a agradecer vocês.
Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou!